Vamos para mais um Dicas Rápidas de Baixo. Hoje eu vou falar da montagem das tríades maiores, certo? Num baixo quatro cordas, certo? Então, geralmente assim, a gente pega a nota mais grave do acorde e coloca na corda Mi. Então, no caso aqui, Sol maior, vamos lá. É formado pelas notas Sol, nota Si e nota Ré, ok? Então, olha só. Se eu pegar e agrupar essas notas nessa forma, aqui tem duas notas na mesma corda, então só vai ser o som de uma, não tem como. Então o que eu posso fazer? Pegar essa terceira nota, que é a nota Ré, e colocar para baixo. Então ficaria Sol, Si e o Ré solto. Correto? Só que acaba que esse acorde assim, ele fica muito grave, olha só. Embola o som, principalmente na região grave aqui. Então, uma maneira que eu monto o acorde é a seguinte: eu deixo de tocar a corda Lá e pego a nota da corda Lá e oitavo ela. Então, no caso aqui, Sol, o Si, que seria a segunda nota, eu coloco a oitava dela, coloco ela aqui, ó, e o Ré solto, continua lá. Então, fica. Certo? Então, meu acorde Sol maior, formei aqui, peguei essa nota, então a terça do acorde, oitavei ela. E a quinta se manteve lá embaixo, Sol, Si, Ré. Certo? Posso pegar esse acorde? Então, olha só, outra coisa, um detalhe aqui, ó. Se eu comecei pela tônica, a nota mais aguda do meu acorde é a terça, certo? Então isso é bem importante quando você fala em chord melody, para você pegar como nota mais aguda aqui a nota da melodia, ok? Então, Sol maior aqui. Agora eu posso pegar o mesmo acorde e começar da terça, fazer o acorde com a terça no baixo. O que é isso? A terça como nota mais grave do acorde. Então ficaria Si, Ré e Sol. Então, ficaria assim o acorde, né? Só que vai ficar muito grave, então o que a gente faz? A nota da corda Lá, que é a nota Ré aqui, oitavou. Ficou aqui embaixo. Então fica Si, Sol, Ré. Né? Então se eu começo da terça do acorde, eu vou ter a quinta na ponta. Olha só. Inversão de terça no baixo, certo? E posso começar da quinta. Ficaria o quê? Ré, que é a quinta, Sol e Si. Eu pego essa nota Sol aqui, que é a nota da corda Lá, e oitavo. Então fica Ré, Si e Sol. Essa é a inversão com a quinta no baixo, segunda inversão da tríade, ok? E daí, novamente, chego na tônica, só que agora não vai ter o Ré solto, certo? Então vai ser Sol, Ré, Si. Começando da terça, Si, Sol, Ré. Então são esses três desenhos. Quando começa na tônica, tem a terça na nota mais aguda. Quando começa na terça, tem a quinta como nota mais aguda. Quando começa na quinta, tem a tônica como nota mais aguda. Certo? Então, tem ainda
de menor, tem várias variações de quintas nos acordes, tem as tétrades depois que eu também vou falar, mas era isso que eu queria falar para vocês hoje, tá? Acompanhe eu lá nas redes sociais, adiciono dicas rápidas de baixo, meu canal do YouTube também, dê um curtir abaixo do vídeo, compartilhe à vontade com os amigos, tá bom? E tamo junto, valeu, até a próxima!